Pessoal, tudo bem com vocês? Vou iniciar mais um vlog. Fiquei alguns dias sem gravar, quase uma semana. Hoje é sábado. Não foi uma semana fácil. Tivemos problemas pessoais e eu fiquei bem desanimada em trabalhar, então tudo aqui parou. Eu voltei a mexer nas coisas ontem. Tava sem dormir alguns dias. Ontem eu dormi um pouco. Umas horas, umas 3, 4 horas pelo menos. Mas já tá tudo bem, graças a Deus. Vou voltar a colocar tudo em dia. Eu vim falar pra vocês também que ontem eu dando uma passadinha pelo YouTube, né? Gente, meus vídeos não estão em tempo real, tá? Os vídeos anteriores a esse já tinha sido gravado há um tempo. Esse provavelmente vocês vão ver uma ou duas semanas depois de ter sido gravado. Então não são exatamente em tempo real, tá bom? Mas é gravado mesmo assim com muito carinho pra vocês, tá? Eu pego o celular, vou gravando, mas só edito e subo quando dá. Então eles não são em tempo real. Então tudo melhorou, graças a Deus. Aí ontem eu comecei a fechar uns orçamentos. Aí conforme os que ia fechando, eu já ia anotando, os que ia fazendo Pix, né? E daí eu precisei comprar algumas coisas. Eu vou mostrar aqui um pouquinho da bagunça pra vocês. Aí hoje é sábado, já são 6 horas da tarde, da noite, né? Aí eu fui buscar umas coisas que ia faltar, porque eu peguei uma encomenda pra entregar já a segunda. É uma cliente bem antiga minha. E eu não precisava do dinheiro, também não queria deixar ela na mão, né? Perder a cliente. Então eu corri lá pra comprar, meu esposo só ia ter tatuagem 5 horas. Então ele me levou. E eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei, tá bom? Vou virar a câmera. O que eu comprei? Eu comprei um pacote de folha de 90 gramas. Eu comprei essa Premium da HP pra testar. Eu já tinha usado, acho que da Chamex, 90 gramas. Aí eu comprei essa. Era R$4 mais cara. Aí eu comprei só pra testar, pra ver. E eu comprei pra fazer caderno universitário, porque não compensava eu pedir na Kelly só um pouco, porque eu só tinha um caderno de desenho e um caderno universitário pra fazer, então não compensava, tá? Aí comprei esse rolo de com 4 fitas, ó, esse pacote com 4 fitas de pra fechar a caixa. Comprei esse marca-texto pra mim. Comprei um zíper pra fazer um teste, uma coisa, se der certo eu venho mostrar a carteira. Aí comprei essas canetas aqui pra mim também, tava na promoção. E eu comprei, eu adoro caneta. Comprei esse pacote de máscara. Comprei um chiclete. Comprei uma cola dessa aqui, que pra quem não sabe, eu voltei a fazer personalizado. Então comprei essa cola. E a caixa de caneta, que foi que eu fui buscar. E daí eu tenho aqui pra fazer botões, ó. Tem acho que mais de 50 botas. É que o papel é bem fininho, parece que é pouquinho. Mas eu acho que é mais ou menos quase 50 botas. Esse é um caderno de desenho, só falta encadernar. Ai. Peraí, gente, eu ainda tô meio lesa. Já tá com elástico, já tá com tudo, é só encadernar. Aqui é os pedidos de hoje, que hoje antes de sair, eu já coloquei tudo aqui, fiz o recibinho. Essa semana só tem um pedido do site, o resto é tudo via WhatsApp. Aqui é o meu caderno de pedidos novo que eu fiz pra mim. Ó. E eu fiz todos eles no tamanho universitário. Esse é o de pedidos, esse é o controle de pedidos. E esse aqui é o meu planner, né? Que eu fiz só um caderno comum mesmo. Ali é a agenda do meu esposo, que eu também organizo. E essa agendinha escolar aqui, que também só falta encadernar. Ali tá aqueles bloquinhos ainda. E por aqui, ó, aqui, ó. Lá embaixo, ó. Tá as revistinhas que eu preciso colocar, grampear. Mas eu não vou fazer nada hoje, eu tô bem cansada.
Eu vou só organizar aqui mesmo, que eu preciso organizar. A Nath tá fazendo um bolo ali, que a Nath faz uns bolos gostosos. Ela tá fazendo um bolinho pra gente. E daí eu vou tomar um banho. Aí qualquer coisa eu volto, porque eu tenho umas artes pra fazer. E daí eu vou mexer nas artes primeiro e amanhã eu fico só na produção. Eu fiz uma arte de chá de bebê, que vai ter também algumas coisinhas, mas é tudo tag. A única coisa pra montar é a caixinha cubo que vai ter. O resto é tudo tag. Tag e adesivo. E é isso, gente. Essa máscara aqui eu comprei pro meu pai, tá bom? Se Deus quiser, ele tá voltando pro circo dele. Aí eu comprei pra... caso alguma família esqueça de levar, né? Porque como tem que ter todas as medidas, a gente quer deixar lá pra uma emergência. Então, pra primeira semana, dá, se Deus quiser. E é isso, gente. Eu vou continuar arrumando aqui. Se eu voltar fazendo alguma produção, eu mostro. Se não, eu volto mostrando amanhã, tá bom? Gente, voltei. Fiquei sem gravar. Ficou um pouco corrido. E o que eu fiz hoje... ontem foi domingo, acabei não fazendo nada. Fiquei só curtindo aqui em casa mesmo. Família. Fiz uma camiseta pra mim. E atrás com essa frase aqui. Cadê? Ai, meu Deus. Voou o negócio. Atrás essa frase aqui, ó. Surtada eu, às vezes, quase sempre. Aí fiz uma caneca que era pra entregar, já entreguei. E agora eu estou nos bloquinhos aqui, ó. Eu tô furando e a Nathalie tá pondo a molinha pra mim. E é isso, gente. Não fiz mais nada além disso. Fiz as artes, né? As artes eu fiz todas. Graças a Deus, todas aprovadas. Então, agora é só botar na produção mesmo. Bom, gente, ontem eu terminei os bloquinhos. Estão aqui, ó, um pra cima, um pra baixo. São 25 bloquinhos. A notinha já tá aqui. Aqui... é os dois caderninhos lá que falta encadernar. Aqui também, isso ontem. Eu fiz os botões motivacional. E tem passador, ó. Tem desse modelinho aqui. E as minhas estão brigando. E desse modelinho aqui. E esse outro modelinho aqui, ó. Esses eu fiz ontem. E hoje eu acabei de finalizar as revistinhas. Então, são 10 revistinhas essas aqui, ó. Do Pedro. E dessa daqui são 20, ó. Essa daqui é uma revistinha de um projeto, tá? É um projeto beneficente. Por isso que não tem nome. Então, são 20 dessas aqui. Que é o mesmo projeto que vai aqueles bloquinhos aqui. Que também são 20, ó. Esses já estão embalados. É, vai esses bloquinhos... os bottom e as revistinhas. E já estão prontas. Agora eu vou parar para poder almoçar. É meio dia e pouco agora. Vou parar para almoçar. Tô lavando roupa também. E peraí.